prender o marido sendo louca desse jeito? Como? Filha de profeta! A minha filha tem sangue bom nas veias, querida. Você é uma coisa ruim. Nem as suas irmãs aguentam você. Será que você não percebe que ninguém quer ficar do seu lado? Não percebe, não? O que está acontecendo? Foi sem querer, senhora. A sua mulher. A sua mulher tentou matar minha filha. Ela tirou o carro em cima da minha filha. Não é possível. É possível, sim. Sua maldita mentirosa. Ai, me tira essa mulher da minha frente, senão eu sou capaz de matar ela. Vidinha. Vidinha. Querida, meu Deus do céu, minha filha. Deixa eu te ver se você machucou, meu amor. Eu tô doendo, meu pé. Aonde, aonde? Meu pé, mãe. É melhor o médico ver. Pode ter quebrado alguma coisa. Vamos lá pra casa, meu amor. Eu vou chamar o médico em casa. Vê se dá pra pisar. Ai, então, encosta. Deve ter quebrado, Vidinha, meu Deus. Minha filha, peraí. Aí eu vou ligar pro médico agora. Ai, mãe. Que vergonha. Vergonha, querida. Essa garota bem que merece, viu? Ela tá procurando isso há muito tempo. Você é um perigo público, Luísa. Eu quero distância de você. Antes eu tinha pena. Agora eu tenho medo. Tomara que ela chame a polícia. Tomara que ela te processe. Que a justiça te ponha num xadrez ou num hospício pelo menos por 50 anos. Que é o tempo que eu ainda pretendo viver. E eu vou conseguir viver. Desde que você esteja longe de mim. Eu tenho um horror a você. O que você vai fazer? Não é da sua conta. Machucou, Vidinha? Não, não, não foi nada grave, não. Foi só meu pé. O meu pé tá doendo. Como que não foi nada grave? Essa mulher podia ter te matado, você podia ter morrido. Olha só, a sua mulher não é só louca. Sua mulher é má, é cruel. Você corre risco de vida também, viu? Você pode ser decapitado enquanto dorme. Eu vou pegar minha bolsa. Vamos subir. Essa mulher não tem remédio mesmo. Vem, Vidinha, eu te ajudo. Vou te pegar, tá ouvindo? Eu vou te expulsar deste edifício com medida de saneamento básico, sua...